didn't wanna see you when you came home. Penne ao molho de tomates e linguiça. O molho. Separe 4 tomates italianos. Tire a pele. Para tirar a pele, ferva água numa panela. Dê um corte em cruz no fundo do tomate. Coloque o tomate na água fervente. A pele vai começar a soltar. Retire os tomates e termine de tirar as peles. Retire as sementes. Inscreva-se no canal. Nos ajude a manter o canal ativo e trazer sempre um bom conteúdo para você. Sua inscrição é muito importante para nós. Obrigado! Se gostar dessa receita, deixe seu like. Deixe sugestões nos comentários. Corte uma cebola média em cubinhos. Pique 6 dentes de alho. Numa panela com azeite, refogue o alho e a cebola até ficar transparente. Coloque os tomates e cozinhe até os tomates desmancharem. Separe 2 gomos de linguiça calabresa e corte em rodelas. Acrescente as rodelas ao molho. Deixe cozinhar por aproximadamente 10 minutos. Coloque tomate cereja a gosto no molho. Tampe a panela. Enquanto o molho apura, você ferve bastante água com sal e prepara a massa ao ponto de sua preferência. Retire a massa. Misture ao molho. Coloque um pouco da água do cozimento da massa. Salpique folhas de manjericão. Sirva.